Certo, minha rapaziada? De boa. Trazendo mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Tranquilo, galera? Trazendo mais um vídeo aí para poder explorar hoje, né? Hoje a gente está indo explorar uma cachoeira e iremos fazer uma fogueira também. E, se possível, a gente também vai dar um pulo na água. Acompanhe o vídeo. Tamo junto, minha rapaziada. Tamo junto. Vamos Valeu! lá. Aí, galera, estamos no caminho. Olha que bonito. Bom, gente, ó, ele grandona. Não liga pro Tremelique, não, que aqui tem muito buraco. Nós estamos chegando já, cachoeira bonitona. Aí, tá filmando pra eles aí, ó. Que beleza. A gente vai filmar a extensão da cachoeira inteira pra vocês aí. Isso. Aqui parece que a gente vai cair toda hora, gente, mas não vamos não, tá? Não agora. E aqui é o que você falou, é o Tremelique pudim. Essa parte que a gente fica, ó. Fica lá embaixo. Agora a gente vai estacionar aqui. Essa é a nossa galera que acompanha a gente, aí vai filmando pra lá também. Hoje tá vazio. Tá com um tempo meio de frio. Mas a gente vai entrar. Hoje tá bem calor. Olha isso, gente. Olha que bonito, gente. Aí. E uma queda aí pra lá, ó. Dá pra entrar ali, né? Bom, Aqui também é bom de nadar. Ali. também. Gente, depois do pulo do meu pai vai virar a moto aqui e a gente vai nadar ali num lugar mais tranquilo, entendeu? Aí ele tá virando a moto, a gente tá indo pro lugar que é mais tranquilo. É rapidinho aqui, é só andar ali, ó, lá naquela árvorezinha ali, é rapidinho. Vai dar uma entrada agora, ali naquela parte, que é melhor. Aí é muito melhor, tá? Olha, está virando a Bora moto. lá, dá uma nadadinha e depois já contou pra galera que a gente vai se aquecer numa fogueira, né? É, A gente ainda vai passar um rápido tutorial de como fazer uma fogueira rápida quando você e tiver com fácil. necessidade, Ela vai salvar a gente porque o sol já tá indo embora. Filmou a mata lá que bonita pra ele. Olha. Aí, que bonito. Deixando a moto aqui, né, gente? Agora, ajuda aqui com os capacetes.
Isso. Vamos lá. Tá difícil. Partiu. Olha aquele banho ali, ó. Pode. Vem, já mergulha de uma vez que vai ficar mais fácil. Pula pra frente. 2 e pula pra frente. Já. Se você for assim, vai piorar. Pula pra frente. Vai ficar pior. Pula pra frente, quando sai, vai fazer o quê? Vai. Ó. Vai. Vai. Entra pra gente já fazer a fogueira. Entra. Mergulha, rapaz. Agora você já tá molhado. Mergulha. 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 Mergulha a cabeça. Mergulha a cabeça, cabeça. Mergulha a cabeça pra gente lá. Sim, mergulha a cabeça. Mergulha tudo. 2 e juntos, hein? Juntos, hein? 1, 2, 3 e... Vai, filhão, pra gente fazer a fogueira, filho. Obrigado! Fala aí. Obrigado, Deus! Ó. Ó. Agora vamos sair. Ó. Isso. É, rapaz. Não, mas vamos de novo. Ó. Vai, voltar. Não, vai ficar. Última vez. Então vai lá, faz um pulo, eu e você, bora. Vai lá. Ó, 2 e... Tá tranquilo? Já. Vamos. Ó. Olha. Vai. Vai, meu filho, vai. Você pode respiração. Me ajuda, temos que sair de homem pra lá. Hã? Me ajuda. Não, calma. Eu vou mergulhar. Ó. De novo. Vai. Eu vou ver. Vou ficar o tempo debaixo da água. Ó. Não foi que eu tô... Isso aí, vai recolhendo, filhote. Vamos lá. Tá, aqui tá cheio, filho. Eu tô quebrando isso aqui que tá grande. Filho, dá uma mão aqui, segura aqui pra mim o celular. Hein? Dá uma mão aqui que eu vou pegar essa tora aqui. Filma aí. Ó, botou o dedo na câmera? Aí não, cara. Essa tora aqui. Provavelmente. Eu só vou usar de banquinho aqui depois para curtir a fogueira. Mas já vamos separando. Pega aqueles galhos e folhas ali e vai recolhendo. Pega os galhos e folhas aí e vai recolhendo. Eu tô quebrando isso aqui. Show, mas não quebra agora não. Depois a gente vai rachar tudo no machado. Aqui tem um monte, ó.
Sempre que for fazer fogueira também, gente, cuidado com o que vocês podem encontrar, entendeu? Tipo, bicho, essas coisas assim. Entendeu? Mas tá massa. Muito massa. Pegando mais. Mas vamos dar uma pausa aqui. Vamos juntar recurso. Porque senão o vídeo vai ficar longo só mostrando a gente pegando madeira. Entendeu? Então é isso. Você vai pegar tronco fino, tronco médio, tronco grosso. E vamos pegar raspas de folhagem seca que tá sempre no chão. Sempre que você vai em mato tem. Igual esses aqui que vocês estão vendo. Muito mato. O importante é não estar verde. O Vicente tá juntando essas folhagens, que é o que eu falei com vocês. É o combustível da fogueira, tá? Essas folhas secas, ó. Vou filmar de perto. Melhor. Isso. Tá vendo? Primeiro essas folhagens. A primeira camada da fogueira. Tá? Depois a gente vai chegar com esses galinhos, que é a segunda camada, entendeu? Agora o Vicente vai vir colocando por cima, fazendo uma caminha de galho fino. Isso aí. Pega todos esses finos aí. Esse aqui dá? Isso, todos esses. Coloca mais pro meio. Vai colocando em volta, tá? Pra distribuir por igual. Quebra esse aqui. Tem mais uns aqui, ó. Ó. Tem mais uns por aqui. Essa aqui também a gente põe por cima ela, né? Isso, depois. A casca vai ser depois. Primeiro aqui, ó. Olha os galhos aqui, ó. Olha os fininhos aqui, ó. Tem aqui, ó, um monte. Ó. Cadê? Ó. Pega aí. Isso. Isso. Vai colocando. Isso. Isso aí. Agora, a gente vai fazer os galhos médios, né? Então segura aí, Vicente. Segura aí. Calma aí. Isso. Calma de quebra. Segura aí pra gente fazer os galhos médios. Agora o machado. Vamos começar aqui. Começa daqui, ó. Isso. Ó. Tá indo, hein, gente? Vê se ele tá firme. Senão sai voando. Tá firme. Aqui a gente vai fazendo uma espécie de V até quebrar a madeira. Essa parte aqui tá demorando mais porque ela é mais grossa. Aqui eu vou girar. Esse tá quase no finalzinho, ó. Vai acabar agora. Você tá quase fincando na sua cabeça. Pai. Eu sei. Lembrando que machado, tomar cuidado, gente. A gente tá fazendo isso aqui, entendeu? A gente não é profissional, mas tanto é que tá fazendo com cuidado. Não façam isso em casa. Isso. E se fizer, com auxílio de adulto que sabe fazer. Ó. A gente vai colocando as lenhas maiores, tá? Agora vai começar. Agora aqui vai ser mais fácil porque tá mais fino. Entendeu? Agora talvez ele até quebre. Deixa eu ver agora. Você vai no próximo. Os mais finos. Quebrou já. Agradecer ao mano Matheus Villanova. Deixou forte. Deu de presente esse machado. O cara é cuteleiro. Faz armas muito foda. Isso. Tá acabando. Agora é minha vez? Hora que chegar os troncos menores. Esse tipo, esses aí? Não, os Da mais frente? finos ali, ó. Porque essa árvore aqui é mais dura.
Aí tá mais fácil. Parece que tá. Não, tipo, eu digo de grossura, tá mais fácil de quebrar. E aí? Mas aqui, tá, gente? A gente tá fazendo uma firula também, porque a gente faz fogueira, geralmente a gente não traz machado, não. A gente faz na mão mesmo. E na mão dá pra ir do mesmo jeito. E se É até melhor. E se não for na mão, sei lá, se não der pra partir na mão, uma serrinha. não, se não der pra partir na mão, você deixa ela do tamanho que tá e de acordo que vai queimando, você vai virando, entendeu? É, que vai virando. Eu vou acabar de partir esse, aí eu deixo você fazer outro, filho. Tá. Ó. Vai. Mais uma. Ó, é só assim agora. Esse aqui eu vou partir na mão. Esse mais aqui, fácil. Aqui um tronco. Aqui, ó. Vai reparando aqui, filma pra galera. Aqui hoje a gente não vai fazer uma muito trabalhada não, tá, gente? Vou deixar esses aqui pra você partir que tá mais oco, mais fácil. Ó. Então, a gente não vai fazer nada muito trabalhado não, tá? Tem várias formas de fazer fogueira, cada um faz do seu jeito. Mas eu tô ensinando o básico. E agora entrou com troncos mais grossos, entendeu? E daqui a pouco teria toras mais grossas ainda. Mas como a nossa fogueira é rápida, só pra gente se aquecer e curtir o final da tarde, então a gente não vai fazer uma coisa com tronco muito grosso, porque a gente vai apagar antes de ir embora. Tá ficando escuro? Vamos ligar o flash. Isso. Vamos lá, gente. Agora é o Vicente. Isso. Vai. Isso. Isso. Vai. Vou te ajudar. Vai. Bate do alto. Isso. Difícil. Não é tão fácil, gente. Vai. Tá indo. Vai. Isso. Isso. Isso, tá indo. Isso aí. Tá vendo, gente? Como que parece fácil no vídeo, mas não é. Joga do alto. Cansou não, vai. Muito difícil. Ó, pausa para um homem descansar. Vai. Tem que bater no mesmo lugar. Vai, levanta. Quebrar na mão esse. Pode? Não, você vai ver que esse também é duro. Por isso que ele tá difícil. Aqui, ó. Isso, pisa nele aí onde você começou. Pegar um grande, pôr um pequeno, fazer assim, ó. Aí. É onde você já tinha começado a partir no machado. Vai lá. Isso. Esse aí dá pra quebrar com o pé também. Tá, vai lá. Esse aqui. Isso. Vai lá, isso. Vai chegando ele pra lá. Boa ideia que você teve. Isso aí é uma alavanca que você criou. Só cuidado com o machado. Tira ele de perto do seu pé que você pode escorregar e pegar em você. Então vai tomando cuidado com tudo, gente. Tem que tomar muito cuidado. Porque como a gente tá longe da cidade, qualquer coisa, qualquer machucado pode dar ruim. Isso. Agora coloca lá, vamos mostrar a galera como é que tá formando. Como é que já tá bem mais formada essa fogueira. Ó. Isso. E esses vai pro cima? Isso aí. Aí agora a gente vai colocar esse só um minuto. E vamos finalizar arrastando o tronco pro lado. Ó, seguinte. Filma aqui de perto, filho, que a gente vai mostrar. Chega pra cá. Ó, aqui é o seguinte. Caixa de fósforo, tá? Não tem a medição. Isso aqui também é muito bom, tá? Esses musguinhos aqui. Mas depende da região que você tiver. Cada região vai ter um tipo de folhagem. Ó, primeira coisa. A gente dá uma Bota levantada fogo no aqui, muguinho tá? A gente dá isso aí, a gente vai botar fogo no ninho, mas aqui, dá uma levantada, só um minutinho. Dá uma levantada. Aqui tá a folhagem aqui de baixo, ó.
Deixa só eu conferir se tá tudo mais juntinho. Tem que deixar mais juntinho. Folhagem bem juntinha. Ó, folhagem bem juntinha. Dei uma cotovelada na cabeça do Vicente, mas não deu uma cotovelada no filho de vocês, tá? Foi sem querer. Desculpa. Ó, a gente joga aqui, ó. Não tem erro, tá, gente? Vocês vão ver que aqui, ó, durante o vídeo eu tô fazendo. Não tem corte, não tem nada. É muito fácil. Aí vai jogar o fósforo, joga? É, pode jogar. Tanto faz. Ó. Acho que vou ter que jogar mais um, hein? Que vai apagar. Vai não? Espera um pouquinho. Ah, e assoprem também. Isso. Dá certo. Mas espere um pouquinho, até começar a pegar. É. Ó. Já dá pra soprar um pouco? Que aí depois, o que a gente vai fazer? A gente vai trazer os galhos pra cá, gente. Precisa de pegar nos mais finos primeiro. Só um minutinho, filho. Só um minutinho. Não sopra ainda não. Ó, filma um pouquinho de longe aí pra galera ver. Sim. Aí, ó. O fogo tá começando. Tá vendo? Ó. O fogo tá começando, tá vendo? A gente vai pegando, continua pegando folhagem e introduzindo aqui, tá? Foi uma fogueira rápida. Aí, tá vendo, gente? Devagarinho tá pegando. Aí não pode desesperar. Vocês estão fazendo foguinho aqui, ó. Vicente curtindo. Gente se aquecendo. A noite já chegou, ó. E nossa volta é sombrio. O que aconteceu? A gente teve que pegar a bateria reserva aqui. Porque nossa câmera acabou. A bateria. É, chega pro lado. Ainda arrumamos esse tronquinho, ó. Não falei que ia ficar maneiro? Ó. Senta aqui na beirada. Eu sei que é mais alto, senta aqui. Aí. A gente vai fazer um takezinho ali do coisa ali. A gente vai fazer um takezinho de longe da gente sentado aqui. Não, mais baixo. Tem que sentar no mais alto, né, não? Aí, que tranquilidade, gente. Massa demais. Mais um rolê concluído, né? Vamos jogando esses galinhos pra dentro pra ir alimentando ela. Quebrar isso aqui. Aí, gente. Olha que paz aqui. Gazinho muito bom, né? Tamo aí. Deixa aquilo lá derreter. Na hora que ele acabar de derreter, ele cai pra cá. Aí. Aí. Vamos sentar? Vai curtir aqui, né? Mais um pouquinho. Que daqui a pouco partir, né? Que já tá de noitaça. Depois a gente vai gravar pra vocês o caminho da volta, pra vocês verem como é que é tudo escuro. Primeiro passo, não façam isso que o Vicente tentou fazer, tá, gente? Botar fogo no matinho, que senão alastra pra tudo. A gente fez aqui mais distante das coisas nessa área sem nada, pra poder não alastrar o fogo. Não tem problema não, a gente deixou essas madeiras aqui, mas depois a gente vai abafar o fogo com elas. Por isso que eu já deixei ela aqui posicionada, que depois ela vai estar muito quente, entendeu? Vou até virar ela aqui um pouquinho, pra gente conseguir ver melhor. Dando fogo. É. Ó. Eu tô afastando aqui. Joga essas madeiras. Essas madeiras eu vou tirar daqui, porque elas vão continuar queimando aqui, se eu deixar elas. Vou encostar ela aqui, longe dali, pra ela não continuar a combustão. A moto tá aí, ó. A gente já tá indo. Vai tirar esse tronco aqui também, ó. Tirar esse. Esse tronco também. Vai jogar pra lá, ó. Vou encostar ele aqui. Pra que até nas outras vezes a gente possa vir e fazer fogueira. Então, agora, me ajuda, filho. É mesmo, né? Vamos A gente aqui, ó. podia Ei, ter sentado olha aqui, mostrando a ó. galera. Agora chutando terra aqui. Se tiver terra no local, joga, que apaga muito. Dá Isso aí. muito certo. Por mais que fique um pouquinho, vai ser difícil De voltar. de voltar, porque a gente tá dificultando aqui o fogo a pegar. Sem falar que a gente deixou tudo longe aqui do matagal. mato, né? Do mato que podia pegar e passar pra tudo. Ó. Isso. Aqui já tá. Caminho voltando. Tamo junto. Valeu, galera. Ó.
curte aí, porque a gente tá fazendo a parada valer mesmo, entendeu? Estamos fazendo a parada acontecer. Valeu, rapaziada. Um abridor de porteira aí da madrugada. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. A gente tá trazendo muito conteúdo de qualidade pra vocês, gente. Tamo junto, valeu! Dê mais ideias de vídeos aí no comentário. Falou!